Carta de amor ao que eu sou. Querida Daniela, o que é você? Quem é você? O que te define? O que você foi, é, um dia vai ser? Eu sou o movimento e não a ilusão do que se deixa definir e rotular. Fui muita culpa, muito medo, muita agressão. Fui erros e acertos. Fui fugas, vícios, exageros. Um mar de autocríticas e exigências. Comigo, com o outro. Fui insegurança, medo da falta, receio de frustrar, terror de perder, necessidade de controlar. Fui invasão, abuso, interferência, prepotência de salvar alguém. Pressa de evoluir, impaciência de esperar, ansiedade de me tornar. Criança deixada de lado, abandonada, ferida. Fui falta, fui medo, fui fome de amor, segurança e carinho. Fui rejeição, fui trocada, fui criticada, culpada, calada, amordaçada, tampada. Colei-me a esses diversos lugares por necessidades mil. Por vontade de pertencer a histórias, me categorizar, parar, estancar. Fui sim, tudo isso. Passei por isso, mas sou sobretudo movimento. Este nunca passa. Comi muito mais do que precisava, chorei, dramatizei, compliquei. Mas fui, experimentei, senti o que pude nas escolhas vividas. E quer saber? Tudo bem. A mãe que não cresce, a filha que exige, a esposa carente em demandas crescentes, olhar sempre fora, alheio ao dentro, mas que agora desperta, focado no centro. Como entender, tocar, viver algo tão intangível como a essência do ser? É experimentar-se sempre, a cada momento, sentindo a vontade, conectando com o sentimento, sem apego, livre, leve e solta, e ainda assim pertencendo. Sou a mulher, a mãe, a esposa, a filha, a irmã, a profissional, a pessoa que escolhi ser até aqui, mas sobretudo livre para escolher novas verdades a cada momento. Minha verdade agora é que sou amor em movimento. Sou as escolhas dos sentidos que dou ao meu caminhar. Sou fogo, sou vento, sou terra, sou água. Sou luz e sombra, o tudo em mim e eu nele. Me perdoo, me admiro por tudo que fiz, pelo que faço, pelo que consigo ser. Já que a vida é movimento e só anda para frente, sigo confiante nessa luz que me habita incontestavelmente. Sem lenço, sem documento, sou somente o amor que consigo expressar no momento. O resto é tempo, espelho, experiência, na poeira das horas, nos rastros do cometa vida. Sou gratidão, sou reconhecimento. Sou o respeito consciente pelos processos dos que me cercam. Em suas vidas, vejo beleza, caminhada, florescimento. Respiro devagar. Aceito. Respiro de novo. Observo neutro. Respiro mais uma vez. Agradeço. Inspiro devagar, me compadeço, expiro ar, sirvo em silêncio. Por fim adormeço ao som da sinfonia do que estou. Sorrio e me entrego, amo, sou. Pessoal, se vocês curtiram esses vídeos, aproveita para se inscrever no nosso canal. Tem esse sinalzinho aí embaixo desse sininho para que você, clicando nele, possa receber as notificações de novas postagens aqui no Daniela Migliari.
Muito obrigada por sua presença aqui. Volte sempre.